Velocidade do Adilson, linha de fundo, lançamento para a área, o goleiro deu tapinha, vai sobrar o gol, vai pintar o gol! Gol! Ele chegou junto à linha de fundo e botou para o meio. E aí veio o matador, né? Bem colocado ali o Marques. Depois do toque... É o Tinga que está no lance. Tem a marcação ali do Márcio Tinga. Olha a bola do Vinícius na área, vai pintar o gol, e o gol, golaço! Gol! Levantada na área, Marques saiu da marcação entre os dois zagueiros, chegou uma entrada fulminante, deu uma torneada, uma testa... Continua com o Lobão no campo de ataque. O lateral foi cobrado. Marques, Nunes, Darley. Passe para o Marques. Livrou a marcação. Gostou para o Vinícius Paulinho. Marcação aí do Adilson. Fez a fita, vai buscar o fundo. Levantamento para a área. Tentativa e gol. Está marcado o impedimento. Marcado o impedimento, não valeu. Marques. Marques de novo para o Jô. E aí o camisa...
Pelotas joga todo do jogo, o Interzinho não tem forças dentro da partida. Volta o Lobão, olha o Marques, bola pra área, na tentativa, o Romário pegou. O Tinga fez o passe pro Adilson Bahia, a condição é legal, botou a bola no meio, passou, Marques dominou, foi pro lance, encostou a bola pro João, chute do João. Devolução pro Tinga, se projeta lá pelo lado esquerdo, o Tinga lançamento pra área, passou por todo mundo, olha o Marques, ajeitou, fez o toque, a bola tocada. De novo o Inter. Marques veio ali ajudando a marcação e recompõe a jogada ali pro time. Marcelo fez o drible grande, passe pro Vinícius Silva. Ótima, vai passar o Bahia. Ele fez o passe no meio pro Marques, o chute do Marques na mão do goleiro Romário. Olha o corte parcial da zaga. Olha o Marques. Bonito lance do Marques. Agora sim a cobrança do Bruno Rep. Marques. Ele faz um bom passe ali no meio pro Vinícius Paulista. Bola pro Marques. Limpou o lance o Marques. Foi pro chute. A bola desviada na zaga. E escanteio pro Lobo lá pela direita. Passou pela bola o Tinga. Olha a cobrança de Itaqui, vai pintar o gol. A chance de cabeça do Marques. É o telefone da teleentrega da Farmacon Farmácias. Olha o Marques. Sofreu a falta cometida pelo zagueiro Roger. Vinícius Paulista, grande lance. Que jogada maravilhosa, hein? Ele fez o drible e lançou pro Marques, lá pelo lado esquerdo. Olha o Marques chegando, o chute, Vanderlei espalmou. Na Duque de Caxias e no prolongamento da Bento. E boa viagem. Olha o erro. E agora o Pelotas pode se aproveitar. Marques fez bom drible. Largou na esquerda pro Tinga. Chegou Tinga. Silva. Recuperou bem a bola ali. Trabalhou com o Marques. É o 9 do Lobão. Ele vai para cima da marcação do Tinga. Fez bom passe ali pro Igor.
Jô. Marques fez um 2 com o Jô. Recebe de volta o Jô. Marques fez meio giro. Limpou a marcação, trabalhou com o Tinga. Chega com algum perigo esporadicamente, mas o jogo não é um de um grande nível. Olha aí o Marques agora chegando ali.